Diante dos nossos olhos, ele é um estranho, mas para os ouvidos é um velho conhecido. Alguém especial está chegando na cidade. E não é Papai Noel. Quando eu estou conversando num, com uma ou mais pessoas, e sempre, sempre tem alguém engraçado. Eu, eu acho que eu conheço você de algum lugar, não? É? Ou é essa voz? Jorge Ramos é o narrador de quase todos os trainers exibidos no Brasil. Mas no primeiro teste para o ofício, foi surpreendentemente reprovado. Quando eu terminei, eu digo então. Ele disse: oh, Jorge, volta para o teatro. Você não dá para isso, não. Eu saí arrasado de lá. Eu saí. Eu saí no chão. Anos depois, o talento foi reconhecido. Hoje, aos 72 anos, ele acumula mais de 10 mil trailers no currículo. Eu costumo ler de primeira. Eu, geralmente, eu, quando eu gravo, faço três versões. Esse filme que vão lançar agora é Bonitinha, mas Ordinária. É baseado na obra do Nelson Rodrigues. Né? Ou então, Bonitinha, mas Ordinária. Entendeu? é uma é uma mudança. E ao final de cada trailer, uma frase emblemática. Breve nos cinemas. No início, quando eu comecei a fazer os trailers, eles ainda não tinham a data precisa do lançamento. Então, eles diziam: "Num cinema perto de você". Aí depois não, depois eles passaram a precisar mais as datas. Hoje, nos cinemas Jorge, que também é ator e dublador, já emprestou a voz a personagens inesquecíveis, como o vilão Scar, do filme O Rei Leão. A vida não é justa, não é? O vilão, ele permite a você um, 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 uma faixa maior de criatividade, de inventividade. A voz do cinema nasceu em Pernambuco, mas viveu quase sempre no Rio de Janeiro. Há dois anos se mudou para Porto Alegre, cidade que escolheu para esperar na fila por um transplante de rim. O problema renal também o deixou com dificuldade para caminhar. Mas de casa ele segue trabalhando, gravando as narrações tão preciosas para o cinema brasileiro. Xuxa e Sérgio Malandro em Lua de Cristal. Eu tenho entusiasmo, eu tenho sonhos. Eu tenho uma, uma fome e uma sede né, de trabalho muito grande. E, ao mesmo tempo, eu, eu mal consigo andar. Do ponto de vista físico, eu me sinto envelhecer muito. E, do ponto de vista mental, eu ainda me sinto muito jovem. Corra por aí e divirta-se. E lembre-se. É o nosso segredinho.